Olá pessoal, antes de mais bem-vindos a mais um vídeo de pesca. Peço-vos que deixem o vosso like, subscrevam, isso ajuda imenso o canal. Hoje, com um gostinho especial, que acabámos de atingir os 17 mil subscritores, estamos quase nos 20, tudo graças a vocês. E os objetivos para hoje vão ser simples, vai ser... É assim, eu até trouxe uma cana para ir aos predadores, mas ainda não consegui. O que eu quero é mesmo barbos. Aquilo é tão divertido. Bem, vamos ver como é que nos corre, ok? Vamos a isso. Aí está. Aí está. Este viu-me mesmo engolir. Não é grande, mas mesmo um peixe sem ser grande, olhem para isto. Puxa! E se não lutarmos com ele, parte tudo. É, não é grande, mas temos mais um peixinho. Acabei de levar uma chapada. Calma. Que chapada que eu apanhei, louco. Bem, vamos ver se apanhamos mais algum e de preferência que não seja tão violento. Bem, está complicadíssimo, deixem-me explicar-vos porquê. Isto está, tem chovido e então a água está bem mais alta. Não é que os barbos não estejam aqui, eles estão. Estão a ver estas árvores? Eles estão lá. Porque eles estão junto à margem, mesmo batendo a margem, como sempre fazem, atrás das árvores. Ou seja, não consigo lançar para lá, onde eles estão a alimentar. Está muito complicado. Os meus únicos sítios onde posso mesmo conseguir fazer uns lançamentos é onde não há estas árvores, mas também há menos peixe. Bem, vamos continuar, vamos insistindo, vamos ver se a gente consegue sacar mais alguma coisa. Ah, outra vez.
Está ali o gajo. Ai meu Deus. Vou-me ali para baixo das árvores. E agora está nestas ervas. E agora vai para as outras. Deixa-me avançar. Larga-me agora. Yeah, vou tentar ir para o meio do rio para ver se dá certo aqui das ervas. Deixa eu ver se o gajo me leva mais para o meio. Não é não, é... A quantidade de ervas está aqui. O trabalho que este gajo me deu. Só por causa dessa vai mais um gol de Red Bull. Mais um. Este é um trabalhão desgraçado. Foi mesmo para baixo das ervas, andou-me ali. Nem sei como é que não partiu tudo. Deve ter o fico, está um caos. Mas é mais um peixinho para a tua vida. Aí está. Está ela. Mais um. Vamos ver se sai. Deve ser mais fácil. Não tenho aqui tantas árvores. Isto é bruto. O vídeo está aqui debaixo da árvore. Falhou a primeira vez, não sei de novo, e a segunda vez, pima! Olha cá. Está quase resolvido. Vou dar duas safanadas e vai ele. Ok, agora. Que banho! Quieto! Está para ele. Bem bonito. E vai ele. Aí está, aí está, ele estava ali naquela árvore a comer insetos, até dava uns carolos mesmo nas folhas. E então tentei aproximar o máximo possível dele e correu bem. Não é grande, é arreguila. Vamos ver se o tiramos porque ele está no meio das ervas. Ainda lá está. Ainda cá está. Aí está ele.
moto, mas não é moto todo. Ó. E aqui vai, ó. Anda cá. O caminho, mas é mais um. Seu reguila. Seu reguila. Olha bem para isto. Vou-vos mostrar este. Um macho e está bem atrasado. Ainda está aqui em reprodução. Este aqui vai bem atrasado. Está pequenino. E vai, olha.